Deixa eu testar esse microfone e o meu talento pelo inglês. De 1 a 5 estrelas, quanto você acha que o meu talento em inglês e cover de música merece? Hoje eu passei a tarde todinha jogando com o nosso Looney de Balon, tudo um. E aí eu vou falar pra vocês o que eu achei de jogar com ele, se ele vale a pena ou não usar sem upskill, não gastar nenhum livro azul. Bem-vindo, Cavaleiros Amazonas, a mais vídeo no canal do Nate Sanx e Awakening, porque nesse vídeo você vai conhecer a gameplay de Looney de Balon e o que eu achei de jogar com ele sem upskill. Então vou apresentar aqui como tá a build do meu Looney, tá certo? O meu Looney, ele tá desta vibe aqui, os status bem baixo, não tá com o oitavo sentido full e nem cosmo refinado, beleza? Falando aqui referente a Cosmos também, usei Rosário sem Speed, porque eu queria que ele jogasse atrás da arena, da Athena, tá? E a Athena tava mais rápido que ele, não sobrava energia pra ele, então só ficou com Speed aqui, tá? Na Beija-Flor e no F duplo. Beija-Flor é base, né? Eu queria aumentar bastante o dano dele, mas infelizmente tava difícil achar alguns cosmos com ataque cósmico de subatributo. Aí ficou com isso mesmo. Aqui o oitavo sentido. Não deu tempo pra dropar a amizade, né? Até o momento da gravação do vídeo. Então ele ficou faltando dois itens aqui, tá? Então ele só ficou com o nível 80 e também... eu nem sei o que é isso aqui. Mas enfim, é isso daí. Agora a gente vai apresentar o time pra você. A gente, como se fosse várias pessoas. Esse foi o primeiro time que eu testei, fiquei jogando com o Looney uma hora e pouca, tá? Antes de fazer o vídeo. E esse time eu achei horrível, só flopou, não ficou muito bem a sincronia de energia. Então é isso, eu provavelmente não devo usar esse time aqui que ficou muito, muito ruim. Mas a estratégia era utilizar um time com Shiryu Divino, já que toda vez que ele dá um contra-ataque, ele vai dar uma queimadura no inimigo. Mas como o time ficou bem estranho, aí tipo assim, é que só tem um cano, né? Daí o Kano não joga na primeira rodada por causa do Shiryu, e aí flopou o time. Enfim, mas a estratégia tá aí pra vocês. O time 4 é um time legal que eu tô utilizando. Aqui eu posso colocar o buff no Milo e no Hypnos, tá? O Hypnos, toda vez que ele dá um ataque adicional, ele vai colocando as queimaduras também. O Milo, ele coloca em 3 alvos, né? Já que ele acerta 3 inimigos. O bônus que o Looney dá não é grandes coisas. A gente vê aqui, ó, que além de remover pesadelo, que foi até útil em algumas lutas aqui contra Hypnos para proteger o meu borboletão, ele só aumenta 5% do efeito de crítico. Então ele vai aplicar mais a queimadura. Só que o dano dele também não é lá essas coisas. 60%, tá certo? Que ele vai dar de adicional de queimadura no alvo. É um daninho extra, por isso que eu queria cosmar ele com bastante dano. Mas chegou só até 7.200. Referente ao Chamas de Balrog, ele só fica com 30% de shield mesmo, não faço questão de upar, eu devo deixar ele 3-3-1-1 assim que eu editar o vídeo e upar pro YouTube, tá certo? Vocês verão isso no próximo giro da conta, na próxima segunda-feira que eu devo comentar. E é isso, isso daqui também é ok, às vezes dá uma queimadura, às vezes não. Eu só enfrentei Chaka de Vigi e Hypnos nessas tardes que eu joguei. E aí ele tem metade das oportunidades de colocar a queimadura em alguém também no level 1. Então, como vocês puderam ver, ele praticamente não buffa o personagem tão bem assim. Porém, ele vai dar bastante queimadura. Então, se você focar com atacantes que atingem múltiplos alvos ou dão vários ataques, tipo o Shiryu Divino ou Hypnos, ele pode dar uma bufadinha legal. Mas eu acho que não vinga tão bem assim não. Eu acho que o dano dele não fica aquela coisa uau. Eu já tentei dar um ataque em área dele aqui também. Ataque em área dele não, é um shot de fogo. Não causou grandes coisas. Chegou a dar uns 30k, se eu não me engano. Vamos ver se eu dá pra usar. Mas quase as minhas lutas duraram muito 3 a 5 rodadas. Aí acabou que eu nem transformei ele também não. Mas vamos ver se eu faço pelo menos uma gameplay fazendo isso com ele. E por fim, o último time é esse aqui que eu uso o borboletão, tá? E, pra falar a verdade, o mesmo time só muda o Milo. Então vou banir aqui, depende muito, estou banindo o Thanatos ou o Kano, né? Se eu estou jogando com o Shun MM, aí eu bano o Thanatos. Mas se eu jogar com o Borboleta também, tem que banir o Thanatos. E é por isso que eu acho que os dois times estão com o Shun MM.
vou banir o Thanatos, porque aí meu Xamim me tanca, né, o cano. Então, aí ele usou o time de cima. Caramba, o cara tem um Marin, velho. Tô pegando vaquinha. Ah, nem... Pegar vaquinha não, velho. Pegar vaquinha não pode. O time do cara tá bem estranho. E vai ser mais estranho eu perder também, né? Mas pode acontecer. Que, olha só, o Shun MM dele tá atrás do Milo, velho. É bom que esse vídeo fica como demonstração, essa luta, melhor dizendo. Pra vocês verem aí o Lume, né? A minha Athena tá literalmente aqui somente pra o Lume jogar na primeira rodada, né? Aqui eu vou colocar aqui no Hypnos. Vamos colocar aqui no Milo. Meu time todinho jogou por quase todo primeiro. Vai aqui que o Shun dele tá na frente do Shura, que ele pode purificar todo o meu Jacinto no Shura. Cara, deu um ataque base, sério isso. Cara, deu um ataque base. Então, beleza, a gente já vai marcar aqui o Shun dele. Vamos tentar o Milo dele, que já saiu da cura, né? Então vocês vão reparar que vai ter a queimadura em 3, né? É, ó, queimou 3. Queimou mais 3. Aí na segunda rodada eu vou tentar... Vou tentar não, né? Eu vou colocar aqui as queimaduras no Hypnos. Vocês vão ver que o Hypnos vai colocar bastante dano. Aí se durar até a rodada 3, que eu não sei se o cara vai quicar, aí eu dou o chicote do Lume em X1. Aí quando o cara fica pensando assim, eu fico mudo pra eu cortar, né? E reduzir o tempo do vídeo. Tem uns caras que pensam pra caramba. Beleza, damos o perdido aqui. Vamos ver, vai na June mesmo, gente. Já vai atacar aqui quem? Atacar o Amarim. Encher ela de vida. Ó, já vou dar o buff no Hypnos. No Hypnos vocês vão ver que ele vai dar bastante queimadura, fica até legal isso. Ó, queimadura de todo mundo. Eu gostaria de testar com a Afrodite, eu gostaria, mas ninguém abriu chamado com a GT Arcade pra eles liberarem a capacete pra mim, né? Então, vou até passar aqui pro Hypnos pra ver se o meu Milo não elimina o time dele inteiro, né? O dano tá bem tosquinho, hein, cara? Vamos ver aqui o dano do... Ó, 7.700 de ataque, hein? Acho que tá maior que o meu. 8.666 o ataque dele, cara. Meu Milo tem 7.300. Tô menosprezando o cara aqui por ter Marinho, mas os personagens dele estão bem mais upados do que o meu. Ó, eu perdi minha Marinha aqui. Vai ver Marinho. Minha June. Ele pode fazer um estrago aí. Beleza. Acho que eu coloquei selo duas vezes no Shun MM, mas se eles consideram a misplay e vida segue. Ó, vou transformar. E vamos ver o dano que ele vai causar fundo. O problema é que tá todo mundo aqui com a cura do Shun, né? Vamos ver se eu consigo fazer alguma mágica na edição aí. Consegui enxergar nada, mas enfim, não sei se eu vou conseguir fazer alguma coisa na edição aí pra dar um pause, que eu não aprendi a dar pause ainda no PC, só no celular. Posso fazer gambiarra de print, né? Que tosco. Foi. Vergonhoso essa luta. Vergonhoso. Mais um desconnect, né? Porque quando eu estou gravando o vídeo tem que dar disconnect e dar a parte da tarde inteira, foi o segundo disconnect. Então, começando a segunda luta aqui, não esqueça de deixar moral pro canal, deixando seu like, a sua inscrição e, se possível, compartilhar. Reforço que esse vídeo também foi gravado lá na roxinha, na nossa sala secreta, no Nameplay SS. E se você quiser ver a live na íntegra também, tá com o nome do Lune jogando Full 1, o nome da live, beleza?
E também tem as invocações do Lune, né? Já que eu tive que pegar o Lune por invocação também. Então, ok, a gente vai jogar com um time sem cano aqui. Aqui eu vou improvisar total aqui, ó. Vou usar o... Pronto, foi que acabou o tempo também. Aí fica aí, ó. Cada um com um SS. Caramba, poderia ter vindo que Saga Maligno, né, velho? Eu vi que ele tinha um cano, que mole. Ah, mas também Saga Maligno, ele acaba com a energia da gente. Tem que deixar a energia pro Lune aqui, né? Vamos ver o que eu posso fazer aqui. O Thanatos vai jogar na frente do Shun dele. Ele não tá escondendo o Shun dele, então tá pedindo pra ser marcado. E olha que ele tá com o esconder aqui dele, hein? Esse Shura pode complicar um pouquinho, mas vamos ver o que eu posso fazer aqui. Esse Shun aqui também tá um pouquinho estranho, mas... sei lá. Mas o que eu posso proteger aqui, meu lado? Proteger a Juni mesmo, porque o resto tudo tá sob cura? Não. Vamos colocar aqui um Thanatos. Como o Thanatos ele tem um ataque em área, eu esqueci de ativar a violência de Ares. Mas quem já tá na live já sabe que é metade das lutas que eu ativo violência de Ares na rodada 1. Tô pensando em dar dois buffs aqui. Vamos brincar com dois buffs do Lune? Ah, deixa eu ver aqui. Posso anular a rodada 4 aqui do Exeus. É, o meu Shun MM só serviu para ser o primeiro alvo aqui. Eu tenho que eliminar o Shura dele quanto antes, senão o negócio pode ficar preto pro meu lado. Agora meu Shun perece. Perece não, porque ele tá de quê? De dente, né? Vai ter que perder mais um ataque dele aí, bonito. Fazer bastante dano dele. O cara tá de loureiro, ele não tem um revive, então provavelmente ele não ativou o revive, né? Então a gente vai dar uma cura aqui à toa na Juni. Cura não, né? Como é que fala, gente? Corrente. O problema é que se eu der aqui os dois turnos do Lune, velho, não vou ter meus dois ataques do Milo. Do Mil. Todas, vou ficar sem. O review é do Lune, né? Então a gente vai usar o Lune. Vamos ver o que eu posso. Ah, tem a Saori, ó. O time do cara. Cara, o que, que é isso que ele tá fazendo? Ele tinha que tá curando já, ó. Então a gente transforma no borboletão. A gente já vai eliminar o Shun dele. Poxa, pensei que ia dar mais um ataque. É, ele deve atacar o Shun. Será que o Shun vai perecer? Eu acho que o Shun perece, hein? Pereceu, hein? Isso não é bom. Que tanto de ataque, cara. Para de atacar. Será que o Shura vai limitar no meu borboletão? E até agora não ativei a violência de Ares, né? Tipo assim, não estou contando com a violência. Ó, bateu um daninho ali no Kiki que eu não reparei. Vamos ver agora, né? Tá sem cura. Ah, foi embora, cara. Isso é mal mesmo, hein? Ativar aqui, ó. Te dá um ataque foda agora. Nem foi tão foda assim. Ah, pelo menos ele foi no Thanatos. Thanatos cura bem. Olha lá, vai dar outro ataque em área, curou tudo. Tem três queimaduras aqui, se eu não me engano. Bom, acho que eu vou tentar transformar agora, né? O Lune. E vamos ver se ele vai conseguir eliminar o... o Tramontina, né?
Ó, bateu 15 mil no Kiki. Vamos ver quanto que ele vai bater agora no... 17 mil, velho. Ó, fica até interessante, hein? Ah, voltou. Tá beleza, ó. Transformar. Pelo poder de Marte! Eu não sei se ele eliminou, ele eliminou, né? Mas eu nem vi o dano. Nem sei se ele causou muito dano ou não. Poxa, pereceu. Então é isso, né, gente? Isso aí é a gameplay do Lune Full 1. É, eu achei bem ruim, pra falar a verdade. Mas, ou seja, o Lune você vai ter que dar uma upadinha de skill nele pra melhorar o dano e tal. E ver o que, que acontece aí nessas queimaduras. Achei até pra ele ficar bufando. Quer dizer, distribuindo queimadura é legal. Mas ele, pra causar dano, eu não achei legal não. Pra causar dano, você vai precisar mesmo de uns upskill. Pra quem queira ver também o vídeo de invocações do Lune, o total foi 400 invocações que eu consegui ele via fragmento na live, tá? Tá salvo lá na roxinha. Vou deixar o link da live na descrição caso vocês queiram conferir. Aí é só passar que a live demorou aí umas 2-3 horas, beleza? Mas é isso, Cavaleiros Amazonas. Esse foi o vídeo do Lune. Me diz aí o que vocês acharam do Lune e como vocês deixaram ele upado também, tá? Quais combinhos que vocês utilizam com ele. Infelizmente não dá pra utilizar com a Afrodite porque ainda não tenho. Mas, de qualquer forma, esse aí é a review do Lune Full 1. E futuramente, algum dia, eu faço a review completinha dele, dedicada aqui pra vocês. De qualquer forma, agradeço muito pela sua audiência e, claro, nos vemos no próximo vídeo. Valeu e fui!